Tashiba nguwe ma results. Ma ready re baba. Anda wa ready. Mama ready ti watawu na. Ma results haka zombo zani tuwa ready re kumkashi. Zinita. Ma results haa itu ready kujirugurumbo daru. Alright. Yeah. So. Yes. Sorry baba wani. Mutupo mkazonyo unu ereje mkazonyo. Kuru baadu watu zuziso wangu. Alô? Mati! Eu não vou fazer nada, não vou fazer nada. Não vou fazer nada. Eu não sei se você está fazendo isso. Eu não sei se você está fazendo isso. Ah, I was that is an ethical news. Neither got this of no poop. I'm not going to go there soon. Why should I have to teach your mind?